Roda James, áudio e vídeo. James, áudio e vídeo. James, áudio e vídeo. Você que encontrou um iPhone 8, é do rapaz aqui que perdeu aí. Falou que quem tiver encontrado, a recompensa é grande, viu? Procurar aqui no palco. E tem parra no posto, e tem parra no posto. Tem paredão tocando, a mulher gostosa. Olha que tem parra no posto, e tem parra no posto. O uísque e cerveja, novinha pra dor. Olha que na parra. Até o dia amanhã. Olha que tem barra no posto.
de mercadoria. Novinha pra todos. Ou é fome ou essa carne na chapa tá cheirando. James, áudio e vídeo. James, áudio e vídeo.